Chame todo mundo para vir a M. Martin. É a grande liquidação anual, até 50% de desconto. Você não vai acreditar, gente. Tem edredom 100% pluma de ganso. Olha, o preço dele em média é R$300. Nós estamos queimando abaixo do custo por apenas 4 parcelinhas de R$39,90. Não vai embora, que M. Martin volta já já com outras ofertas sensacionais.